Em menos de uma semana, personal de la Polícia Federal Ministerial y perros entrenados ralaram droga em uma de las paqueterias ubicadas ao interior do Aeroporto Internacional de Toluca, AIT, em la colonia São Pedro Totoltepec de la capital mexiquense. É o binômio comissionado em paqueterias realiza baixo trabalho de inspeção de segurança quando ubicaram uma bolsa que contenia 10 tubos de cristal com 10 ml de haxis. Por este ralasgo se iniciou na carpeta de investigação em contra de quem o quienes resultem responsáveis por el delito contra la salud. Matam a umbria fuera de traqueria em Santa Maria la Ribera. Pusieron à disposição do agente do Ministério Público de la Federación la droga encontrada. É o passado 9 de julho la delegação de la Procuraduría General de la República localizou em paqueterias do aeropuerto una caja que contenia 23 ml de haxis, detienen a hombre com 3 mil litros de combustível, um hombre que transportava 3 mil litros de supuesto combustível em una camioneta foi detenido em o município de Melchor Ocampo, no estado de México. Segundo a informação, quando estavam em um operativo, policias municipais vieram sobre la calle Maximiliano Sánchez Pérez, em la colonia Senor de los Milagros, uma camioneta Ford color blanca de 3,5 media toneladas. Vilcauto encausada de Tlalpan, uma persona lesionada é o conductor que se identifica como César N., de 29 anos de idade, permitiu que revisaram a unida. Encontraram 4 contenedores, 3 de elos lenos de um líquido com características similares a las del hidrocarburo. É o hombre queda detenido junto com o automotor Y, la carga Y puestos à disposição de la autoridade competente. Mas notícias em MSN, Sheinbaum demanda investigar colapso em Artes Pedregal, vídeo de Excelsior Haas. Clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo. SGO e NTE matam a tiros a 3 produtores de aguacate em Uruapan, Michoacán. 3 homens dedicados à la produção de aguacate foram assassinados a balazos durante um assalto em o município de Uruapan, Michoacán. Para mais informação, entra http://www.youtube.com/excelsiortv Excelsior CIDH. Coloquem 264 Los Muertos em Nicarágua por protestas. La Comissão Interamericana de Direitos Humanos reporta ao menos 264 muertes y 1.800 heridos a raiz de las protestas que sacudem a Nicarágua desde abril. Para mais informação, entra http://www.youtube.com/excelsiortv Excelsior. Passageiro de microbus mata a assaltante. Persecução de trailer deixa vários heridos. Um passageiro de microbus matou a balas os uno de 3 sujeitos que tentaram assaltá-los quando circulavam com rumbo à estação da El Metro São Lázaro. Para mais informação, entra http://www.youtube.com/excelsiortv Excelsior. Um cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 22 minutos. Configuração desativado. HDHQS de Lo Sheinbaum demanda investigar colapso em Artes Pedregal. Sheinbaum demanda investigar colapso em Artes Pedregal. Excelsior. Ver mais vídeos. Compartir. Compartir. TWTTAR. Compartir. Correr. Carmirar. Próxima. Finalmente matam a tiros a 3 produtores de aguacate em Uruapan, Michoacán. Excelsior. 1 hora e 13 minutos. CIDH. Coloca em 264 Los Muertos em Nicarágua por protestas. Excelsior. 1 hora e 8 minutos. Passageiro de microbus mata a assaltante. Persecução de trailer deixa vários heridos. Excelsior. 2 horas e 48 minutos. Prevalece impunidade. 1 ano del socavão em passo express. Excelsior. 3 horas e 13 minutos.
minutos, López Obrador revela reformas que implementará em sua administração. Excelsior, 5 horas e 1 minuto. Preparam segurança em oficina de López Obrador para reunião com Pompeu. Excelsior, 3 horas e 43 minutos. 5 estados de México tiene o peor controle de confiança de policias. Excelsior, 4 horas e 7 minutos. Polícia capitalina indaga extorsiones cometidos em Polanco. Excelsior, 4 horas e 7 minutos. López Obrador se reunirá este viernes com altos funcionários de El. Excelsior, 1 hora e 28 minutos. Migrantes no deveriam entrar de forma ilegal a El Trump. Excelsior, 1 hora e 33 minutos. Videgaray reitera su rechazo a la separação de familiares. As migrantes. Excelsior, 1 hora e 29 minutos. Tornado em Dakota del Norte deixa um bebê morto. Excelsior, 0 hora e 47 minutos. Garantiza dela viabilidade financeira del IMSS hasta 2030. Excelsior, 2 horas e 30 minutos. Sentencia a 13 anos de prisão ao assassino de jovem em bar de Cuernavaca. Excelsior, 1 hora e 28 minutos. Terminam classes em la CDMX, pero reproibam em remodelação. Excelsior, 2 horas e 21 minutos. Choque de metrobus em La Estación La Salle deja 23 heridos. Excelsior, 1 hora e 11 minutos. SIGU e ANTE.